Então, Andrew, a gente falava dessa diferença das conquistas olímpicas e das conquistas paralímpicas, com menos investimentos, com um número menor na equipe paralímpica, mas com mais conquistas, e isso tem se repetido ao longo das Olimpíadas e Paralimpíadas. E você falou também da diferença de investimentos. O público foi muito maior nessa etapa, nessa preparação para essa Paralimpíada. Mas em termos de investimento privado também ainda foi, vamos dizer, acanhado nesse sentido. Deveria e poderia ser bem mais. Mas com relação à imprensa, à cobertura esportiva, na minha visão ainda é pequena. Na tua visão de organizador, de preparador da equipe, de desbravador para abrir esses caminhos, como é que você enxerga? Como é que você vê? Como a imprensa nos vê, faz essa nossa cobertura dos Jogos Paralímpicos. Eu acho que a gente está num bom caminho, acho que há uma evolução, mas acho que ainda falta muito. Se a gente comparar com edições anteriores de jogos, quer dizer, 2008, 2004, principalmente antes de Atenas, a nossa presença é muito maior nos meios de comunicação. É verdade. Mas a gente ainda sofre da questão de que a gente tem grandes booms de 4 em 4 anos. Então chega na época de Jogos Paralímpicos, alguns veículos de comunicação se posicionam dessa forma. Já nos disseram, olha, esporte paralímpico a gente cobre de 4 em 4 anos na Paralimpíada. Quando você tem notícia todo dia, você tem grandes histórias todo dia, você tem competições nacionais e internacionais em modalidades paralímpicas todo dia. Eu acho que falta ainda uma cobertura maior do que a gente chama de esporte amador, ou esporte paralímpico e olímpico, nas grandes mídias, né? A gente tem o futebol, de novo, como uma presença muito grande, e tem boas histórias e tem fatos interessantes. E realmente, se você não acostumar a pessoa, o telespectador, o internauta ou o leitor a acompanhar Jogos Paralímpicos, né, ou acompanhar o esporte adaptado, ele nunca vai criar essa demanda. Então, é uma combinação de uma demanda crescente, que é o que vai acontecer, eu acho que com o resultado dos jogos em casa, mas também com uma visão dos veículos de comunicação de que esse é um mercado sim que desperta interesse, é um assunto que desperta interesse sim. São brasileiros, ganham medalhas, é um Brasil que vence apesar da adversidade, quer dizer, retrato bacana do povo brasileiro. Gostei muito dessa frase. O Brasil que vence apesar da adversidade. Muito bom. Vou Obrigado. repeti-la muitas vezes, inclusive para justificar essas nossas conquistas e vitórias tão maiores. E você falou também numa frase aí, numa outra pergunta, uma palavrinha que para mim tem que chamar atenção, tem que ser realmente o objetivo de trazer os Jogos Olímpicos e Paralímpicos para o Brasil. Legado. Que legado a nossa Paralimpíada vai deixar para o Brasil, não só em termos de estrutura física, que você já falou do centro de treinamento, eu conheci, é realmente coisa de primeiro mundo, né? Nunca houve no Brasil nenhum investimento voltado ao Paralímpico, ao movimento Paralímpico, nesse tamanho. Isso é um legado, mas além disso, ou de outras construções físicas, o que mais a Paralimpíada deixa para a gente? Deixa de verdade o que você aspira que deixe. Você sabe que o prefeito de Barcelona, durante os Jogos Olímpicos Paralímpicos de Barcelona 92, ele tem uma frase que ele diz que a cidade não deve servir aos jogos, os jogos devem servir à cidade. Eu Muito bom. estendo isso para o país como um todo. Então a gente tem legados esportivos óbvios, né, como o centro de treinamento, o incremento da arrecadação da Lei Nelopiva, que no médio e longo prazo vão fazer um resultado, vai ter uma influência muito positiva no resultado das delegações paralímpicas futuras, Tóquio 2024, mas o fundamental, o legado mais importante é o legado intangível. É a mudança de percepção da sociedade brasileira, não só da sociedade carioca ou do Estado de Janeiro, mas brasileira, em relação às pessoas com deficiência. Eu sempre digo que quando uma pessoa assim, assiste a Paralimpíada, ela vem uma transformação de dentro para fora. Não é algo que você tem que ficar falando para aquela pessoa, ela se convence pelo que ela está experimentando, experienciando, vivenciando. Ou seja, E são muitas emoções, são né? muitas. Ela vê uma Os prova jogos igual de do Alain, basquete, as competições de natação, o Alan, que é a atletismo, corrida, o o corredor, né? Alain Corredor, o biamputado, que ganhou dois carapistórios em Londres. Aquela foi uma vitória simbólica para o Brasil, né? A gente ali acho que se colocou no patamar de potência esportiva. Mas se você pergunta para alguém, né, o que você viu nessa prova?
As pessoas falam, eu vi vitória, eu vi rivalidade, eu vi desempenho, eu vi tecnologia, provas prós, eu vi isso, eu vi aquilo. Ninguém fala deficiência. É. Tudo que a gente vê nas outras competições olímpicas. Exato, porque na verdade, naquele contexto, a deficiência não é tão relevante. Ela não está escondida, porque a pior coisa que a gente faz é esconder, mas ela torna-se mais uma característica. E aí a gente bota a deficiência em A perspectiva. eficiência que se mostra. Exatamente. E colocando a deficiência em perspectiva, aquilo, eu posso ter uma pessoa com deficiência que trabalha comigo, que é meu amigo, que é meu pai, que é minha mãe, que é minha namorada, que é, enfim, é meu genro, que é o meu amigo, que trabalha comigo na minha equipe, que é meu chefe. A deficiência, ela tem um impacto em alguns momentos da vida das pessoas com deficiência? Claro que tem, né? Você precisa deslocar na cadeira, você tem algum desafio. Agora, para exercer, para fazer uma entrevista como essa, o que que ela impacta? Nada, zero. Então, às vezes a gente rotula a pessoa com deficiência, ele é cadeirante, ela é cega. A gente tem que parar de rotular. E eu acho que o esporte consegue fazer isso, mostrar pra gente de uma forma natural, de que a deficiência tem que ser posta em perspectiva e não rotular as pessoas. E isso você toca na questão da diversidade. Você tá aí, entra na questão de gênero, né? A gente está com uma agenda tão importante, acho, no Brasil, da valorização da mulher e mais, do respeito, né? As pessoas falam em tolerância às diferenças, eu detesto essa expressão. Eu digo respeito As e diferenças. valorização das diferenças. Porque acho que é isso que torna a sociedade mais rica, né? As pessoas serem diferentes, terem experiências diferentes, virem de lugares diferentes, terem características diferentes. Não importa, né? Aí não tem certo ou errado, melhor ou pior. Essa riqueza cultural, por que que a gente diz que o Brasil é um país tão rico? Pela Nossas miscigenação, diferenças pelas nossas todas, diferenças. culturais, estruturais, enfim. Eu falei logo no início, né, quando a gente nos apresentamos, que eu conheço o Andrew já há bastante tempo, desde a criação do Comitê Paralímpico. De onde é que veio essa nossa amizade? Eu também fui atleta, né? Tive uma carreira pelos movimentos sociais, movimento de luta, pelo respeito a essas diferenças, pelos nossos direitos, e também na vida política partidária. Hoje estou gestora, mas ter chegado a esse momento começou lá na piscina da DEFAL, começou como atleta, começou conhecendo pessoas como o Andrew, que hoje também está com essa responsabilidade de levar o país ao quinto no ranking mundial, né, grande responsabilidade. E eu sei, fazendo assim a conclusão de tudo que você falou, o quanto o esporte é importante na vida de qualquer ser humano. Mas na vida da pessoa com deficiência, dessa coisa de vencer, apesar das adversidades, de superar esses limites, que a superação é inerente em qualquer ser humano, não é só da pessoa com deficiência. Não Claro. somos super-homens, né, nem super-mulheres, mas temos o poder de superar independente disso. E isso se revela numa Paralimpíada. E a forma como ele socializa, ressocializa, né, inclui realmente. Você também vê o esporte como essa inclusão, deixou muito claro com a sua fala agora. E a minha vida de atleta me orgulha muito, me abriu muitos caminhos e horizontes. E a natação, principalmente. Eu transitei por outros esportes, como basquete, a gente também se encontrou. Me diga, qual a modalidade ou as modalidades, ou quem são as chances de medalhas concretas para o Brasil, para a gente ficar na torcida de todo mundo, mas, né? Já que aqueles têm um destaquezinho, vamos lá. A gente tem as duas modalidades carro-chefe, que são atletismo e natação, que elas oferecem mais medalhas, então a gente realmente acaba ganhando mais medalhas nessas duas modalidades. E aí não dá para não destacar o Daniel Dias, né? Que ele vem de 6 medalhas de ouro em Londres, pode conquistar outras tantas 6 aqui no Rio em 2016. Mas o Brasil tem chance em muitas modalidades. Futebol de 5, né, que é o futebol de cegos, o Brasil é o atual tricampeão paralímpico. A gente tem o judô, a canoagem, que é uma modalidade nova. Canoagem também? O Brasil já vem com chance. O Brasil Que vem com medalhistas em bom! campeonatos mundiais. A gente vem com bastante chance. Bocha, que o Brasil foi muito bem em Londres, continua muito bem. Enfim, são muitas modalidades. A gente vem nas 22 para competir, Rosinha. A gente não vem em nenhuma delas só por sermos o país anfitrião. As 22, o Brasil é competitivo, não vai ganhar medalha nos 22, a gente sabe, mas a gente chega para disputar. Quem for, quem comprar ingresso ou ver pela televisão, não vai se arrepender. Vai ver suor verde e amarelo, no nível nunca visto antes. Que bom, né? Que bom. Meus parabéns, Obrigado. Andrew. Sucesso.